Ó Santíssima Trindade, de ofuscante esplendor, és a fonte da bondade, de onde emana o puro amor. Pai celeste poderoso, nosso eterno Criador, vem, recebe gracioso dos teus filhos o louvor. Verbo e carne revelada, nosso Redentor Jesus, pelo mal foi condenado, nos salvando sobre a cruz. Vem, Espírito da vida, a verdade declarar, que nossa alma deprimida sempre pode consolar.